Então esse da. Esse daqui é um vídeo que o meu, pro meu amigo Arley falou que achava impossível eu filmar uma formiga e colocar no YouTube. Ganhei uma aposta do cara, vamos ver agora. Agora eu preciso de que vocês visualizem o meu vídeo pra ajudar. Ele disse que se tiver mais de 100 visualização, ele vai pagar um churrascada pros amigos todos. Falou galera, ajuda aí. Só visualizar e dar um ok.